Nós vamos falar de saúde do município. Opa, com isso é bom. Senhores, doutor José Mauro, secretário de saúde de Campo Grande. Bom dia, doutor. Bom dia, Bede Paulo. É um prazer retornar aqui. Uma honra a esse programa. Recebendo. Eu acho que a última vez que eu estive aqui, nós estávamos na época do Covid. Covid, né? É verdade. Onde a gente tinha ali uma alta incidência de internação, nós estávamos lutando ali com os hospitais, os leitos de UTI, com os recursos humanos, com a vacina. Então, hoje nós vivemos uma outra realidade. Inclusive, ontem, B, começou a valer, né, o decreto lá do Ministério da Saúde, a portaria, onde revoga o estado de emergência. Do Covid. Isso não quer dizer que o Covid acabou, tá? Mas pelo menos que a nossa maior autoridade sanitária, que é o Ministério da Saúde, ele já reconhece uma melhora, né, da situação do Covid no nosso país. E agradecer a oportunidade de estar me comunicando com a população. São 3 anos que eu estou adiante dessa pasta, que é a saúde de Campo Grande. Foram inúmeros avanços. A gente tem bons números para demonstrar para toda a sociedade. Agora, a saúde é um grande desafio. É um grande desafio. Nós temos agora os projetos a serem executados até 2024, de reformas, ampliações, contratações. A gente vem mantendo o ritmo de contratação de vacância. E tudo isso agora em meio a novos desafios, né? Ontem também saiu na Folha de São Paulo um projeto que nós estamos fazendo aqui em Campo Grande, que é o Volbáquia. Existem 5 estados com alta incidência de dengue no país, certo, hoje, principalmente do Sul e Distrito Federal. Certo. E um dos métodos que está sendo apresentado é o que está sendo utilizado aqui em Campo Grande. E Campo Grande vai ser a única cidade que vai receber o mosquito em todas as regiões, os 7 distritos em Campo Grande. Os resultados têm sido positivos? Ainda, doutor, é muito cedo para se afirmar, mas nós estamos há 2 anos sem epidemia de dengue. Sim. Então, isso demonstra que, a princípio, sim, nós estamos tendo um método complementar. Nós tivemos associado a isso a Operação Dengue e Mosquito Zero, Matar ou Morrer, que retirou mais de 1.300 caçambas de lixo da cidade. Então, a gente precisa da colaboração da população para que a gente não venha a sofrer a dengue no final do ano, que é onde ela começa, em dezembro. Nós iniciamos agora, nos finais de semana, também esse projeto de ação que está existindo em Campo Grande. Esse final de semana foi no Jardim Carioca. Para que a gente possa sensibilizar a população, eliminar os seus criadores, avaliar suas residências e evitar aí a questão da dengue em dezembro, que é uma situação que nos preocupa muito. E lembrando que não é só a dengue, viu, Bê? Nós agora temos a chikungunya também. Exato. Campo Grande nunca teve uma epidemia de chikungunya, que outros estados já tiveram, que é o mesmo agente transmissor. E que é pior, né? É pior, se fosse uma dengue com mais sequelas, com mais extensão, dura em torno de 6 meses os sintomas. Então é terrível a doença e a gente tem que evitar isso daí. Doutor, os nossos postos de saúde, já está normalizado o atendimento às crianças? O modelo de, em relação ao posto de saúde, eu acho que você está me perguntando sobre as UPAs. Isso. As UPAs, que são os pronto atendimentos. Nós temos plantões de pediatras em 3 UPAs de dia, 24 horas. E nós temos à noite em 7 UPAs em Campo Grande. Por que que isso acontece? Pelo fato de que os mesmos profissionais que trabalham à noite são aqueles que estão dentro de hospitais, que estão dentro de consultórios. Nós não temos um número de pediatras suficientes em Campo Grande para manter a escala completa em todas as UPAs. E Campo Grande é uma das únicas capitais que tem pediatra nas UPAs, certo, que não é um componente obrigatório e muito menos financiado. O Ministério da Saúde, ele não habilita, ele não reconhece o pediatra como um profissional necessário dentro da UPA. Ele tem um socorrista. Além dos 6 plantonistas, nós temos mais 6 pediatras. Tem dia em Campo Grande que nós temos 90 médicos de plantão nas unidades de pronto atendimento. E um outro fato também importante, Bede Paulo, é a questão da habilitação dessas unidades. Campo Grande não tinha em 2017
a habilitação dessas unidades. Uma habilitação, o que, que é? O reconhecimento do Ministério da Saúde, que existe aquele serviço, uhum, e que ele vai me ajudar a pagar aquele serviço em torno de 400, 500 mil reais, aquela unidade custa em torno de 1 milhão, mas se eu tiver a habilitação de 6 unidades, que aqui em Campo Grande tem 6 unidades, eu já tenho um recurso aí aproximadamente de 2 milhões de reais por mês para aportar em melhorias dessas unidades. Uhum. Campo Grande em 2017, não estava só com as ruas complicadas, com as folhas atrasadas. A gente tinha um cenário da saúde extremamente difícil. Uhum. Um exemplo, nós tínhamos ali, isso é fonte do e-gestor, que é um base de dados do Ministério da Saúde. Certo. Nós tínhamos 176 mil pessoas cadastradas em Campo Grande. Uhum. Campo Grande tem 900 mil habitantes. Uhum. 22% da população só cadastrada. Isso quer dizer o seguinte, que Campo Grande não estava fora do financiamento federal por parte da visualização de necessidade. Uhum. Em 2020, nós passamos isso daí para 75%. Campo Grande saiu da 27ª, que é a última colocação, uhum, para a 8ª capital nacional em habilitação, com 75%. Que ótimo, né? Isso a nível de atenção primária. E quando, uhum, você fala habilitação, cobertura de atenção primária, uhum, nós estamos falando de 80% dos casos, que é diabetes, pressão, uhum, pressão alta, serem tratados, encontrarem um profissional médico, encontrarem um medicamento, uhum, ali na atenção básica. 80% se resolve ali e deixa de demandar para as urgências. Então, esse cenário que nós estávamos diante. Uhum. Isso, só em 2019, nós passamos 60 milhões de habilitações para o Ministério da Saúde, que deixou de vir da fonte do Tesouro e passou a ser composta o financiamento pelo Ministério da Saúde. Isso refletiu em mais 1.400 contratações, uhum, de profissionais da saúde. Então, é uma equação que a gente tem feito desde 2017, eu entrei em 2019, que deu estrutura para que Campo Grande enfrentasse essa pandemia em final de 2019, início de 2020, uhum, com capacidade de atendimento nas unidades. Senão, nós diminuímos, inclusive, 30% do atendimento das UPAs, uhum, com essa reformulação e a cobertura da atenção primária. Então, tudo isso é uma equação que nós temos certeza que a gente conseguiu colocar Campo Grande novamente sendo visualizado pelos investimentos necessários, uhum, no Ministério da Saúde. Temos várias entregas previstas até 2024, que é o planejamento que nossa gestão já se comprometeu na própria reeleição do prefeito Marquinhos, e agora com a nossa prefeita Adriane muito empenhada, muito determinada, e nós já cumprimos aí mais de 40% do plano de governo, que é para ser executado em 4 anos, em pouco mais de 1 ano, nós já cumprimos 40%. E nós iremos cumprir 100% dele antes de 2024, até com obras a mais que não estão no plano de governo. Doutor Zé Mauro, de vez em quando acontece aqui reclamações de que determinado local está faltando remédio básico de saúde. Ainda está ocorrendo isso ou não? Existem sim, Bê. Existem 15 medicamentos básicos da nossa rede. Nós temos hoje em Campo Grande 92% dos medicamentos obrigatórios da rede adquiridos e estão na rede. Agora existem alguns medicamentos básicos que não estão nem sendo produzidos. E como você resolve isso? Então, existe até uma demanda por meio do Conselho Nacional de Secretários, uhum, tá? Para que a gente possa fazer uma aquisição por meio do Ministério, para que possa vir esses medicamentos que nós estamos com dificuldade. Por exemplo, a dipirona injetável. A dipirona injetável é um medicamento que está em falta. Uhum. Não é falta de dinheiro, não é falta de compra. Uhum. Nos processos de licitação, na hora de entregar o produto, a empresa simplesmente fala: olha, eu não consigo entregar, uhum, o que nós licitamos e ganhamos na sua compra, uhum, porque nós não estamos recebendo. Essa guerra mundial impacta, inclusive, na indústria farmacêutica, certo, assim como impacta na indústria dos fertilizantes. Uhum. São os mesmos elementos que muitas vezes são subsidiados para fazer ali os medicamentos com sais necessários para que esses produtos, uhum, sejam entregues. A outra questão
é que o nosso país deixou de ser um país produtor e passou a ser um país importador desses medicamentos. Uhum. Agora, é comum também, Bia, a gente se utilizar dos empréstimos de medicamentos para que não possa faltar na rede. Outra coisa também é a mudança do receituário. Uhum. Muitas vezes a gente não teve um antibiótico necessário, mas nós tínhamos um endovenoso. E que nós fizemos até uma modalidade de home care, onde o paciente ia para casa e voltava para fazer o medicamento na veia para não evitar uma internação desnecessária. Uhum. Isso daí tudo tem sido um exercício diário que nós fazemos na saúde, uhum, aqui em Campo Grande. Não só medicamentos. Por exemplo, nós temos a rede de medicamentos da obrigatório. Certo. Muitas vezes o paciente ele fala também que não tem um medicamento, mas é um medicamento que ele recebe como receita e que não faz parte daquela lista e que não compõe aqueles medicamentos que nós temos necessário. Uh-huh. E não vai encontrar na rede obrigatória. Uh-huh. A outra questão, B, em relação aos médicos, a gente recebe reclamações de meios de comunicação que não há médicos. Normalmente a gente observa, com esse aumento de cobertura de atenção primária, nós contratamos 1.400 servidores para a saúde, uhum, sendo que para aproximadamente 400 médicos. Fizemos até uma residência médica de saúde de família, onde nós tivemos aí 800 candidatos de 26 estados brasileiros. Nós tivemos a implementação de 308 residentes financiados pelo MEC, uhum, tá, essas bolsas, e também pelo projeto que nós temos com a Fiocruz, para que a gente aumentasse essa cobertura de atenção primária. Quando a gente fala, a gente escuta, olha, não tem médico, aquela unidade muitas vezes tem 4, 5, 6 médicos, e eventualmente esses profissionais também adoecem, como sim, aconteceu, claro, no Covid, e dão atestados. Uhum. E, eventualmente, uma agenda é cancelada, uhum, porque são consultas programadas e são remanejadas. E quando o paciente vai no posto de saúde, ele também reclama pelo fato disso acontecer. Isso são situações que a gente até se planeja, criando equipes itinerantes de plantonistas para que vá lá cobrir, uhum, essas lacunas. Mas, eventualmente, isso acontece. São situações que acontecem, é o nosso dia a dia, que nós estamos empenhados nas soluções, uhum, assim como também a qualidade das unidades, B. Nós, desde 2012, 2011, não haviam reformas nas unidades de saúde. Uhum. Então, nós pegamos as unidades, as 72 unidades, na época foram entregues mais 9 nesse período, completam mais 72, com extrema dificuldade. Nós já reformamos 35, uhum, mas é uma reforma que tem que ser constante, mensal, anual, porque senão a gente não consegue manter essa qualidade para a população. Nós estamos agora com um planejamento de mais 20 unidades de reformas, uhum, para esse ano e o ano que vem. Inclusive, a gente está habilitando, a gente está transformando CRS em UPAs. Uhum. Agora eu consigo transformar um CRS em UPA. A primeira vai ser a do Aerorancho, uhum, será transformada, e depois o Tiradentes. Uhum. Essas duas unidades serão transformadas em UPAs para que eu possa ter ali a habilitação, mas para isso eu preciso fazer as adequações estruturais que o Ministério da Saúde me exige. Isso vai aumentar o orçamento da saúde e, consequente, botar essa assistência à disposição da população. Doutor José Mauro, muito obrigado por ter vindo ao nosso programa. São esclarecimentos que a população sempre espera de um gestor. Parabéns pelo seu trabalho frente à saúde em nossa cidade. Muito obrigado a todos. Nós estamos trabalhando muito para que a população encontre ali tudo o que ela precisa naquela unidade básica, na sua unidade de pronto atendimento e também nos hospitais contratualizados que a, aham, prefeitura tem. Campo Grande gasta 500 milhões por ano com hospitais contratualizados. Certo. Então é um volume extremamente importante de dinheiro público aportado nessas unidades. Vamos aguardá-lo mais vezes no nosso Estamos programa. À disposição. Muito obrigado.